Hoje é dia 10 de janeiro, sexta-feira de 2014, ó. A cidade está em festa, ó. Não sei, deve ser algum casamento. Chegaram tudo buzinando. Até pula-pula. O povo gosta de fazer festa aqui, viu? Nossa, tem até ônibus. Meu Deus. Nossa. Essa gente. Nem sei o que é isso aí.